Oi, gente, tudo bem? Teve um vídeo aqui que eu contei pra vocês sobre um pólipo no útero que eu tive. Muita gente veio me perguntar, dói a cauterização? É com anestesia, sem anestesia? É no hospital? É no consultório? Como que funciona? Então eu vou contar pra vocês esse vídeo. Antes de começar o assunto, se você chegou agora, eu quero falar pra você que esse vídeo é uma continuação de uma história de vários vídeos que eu tô contando como foi a minha experiência de tentativa de engravidar, que não deu certo. Então eu tô contando todos os problemas que eu passei. Se você quer saber mais, às vezes tá nesse processo também, tem interesse sobre esse assunto, aqui no final do vídeo vão ter 4 vídeos falando sobre isso. Tem também uma playlist aqui no canal de tentativa de engravidar com vários vídeos sobre o tema. Mas não esquece de se inscrever e ativar o sininho, porque quando você ativar o sininho, toda vez que aparecer o vídeo sobre esse tema, vai aparecer aí pra você não perder e continuar acompanhando essa minha história pra saber certinho o que deu, que tá quase chegando no fim, calma. Bom, gente, como eu falei pra vocês, o meu pólipo era bem pequeno, ele tinha 0,5 centímetro. E aí que o médico me disse, fica 2 semanas sem ter relação sexual, porque pode ser que ele suma, desapareça. E aí eu fiz isso que ele falou, a ferida no útero que eu tinha sumiu, mas o pólipo não sumiu. Então, o que ele me falou? Então, vamos cauterizar esse pólipo, porque ele, por mais pequeno que ele seja, ele pode atrapalhar as suas tentativas de engravidar. Então, foi no consultório mesmo que nós fizemos a cauterização. Não, ele fez, né? E aí, o que acontece? Fui lá pra fazer a cauterização e, gente, vou contar como foi. Eu tenho um problema com aparelhos tecnológicos, assim, tipo, televisão, celular, as coisas pifam comigo. E não foi diferente. Depois eu contando pro Diego, ele falou, amor, tinha que ser você, né? Todas as coisas pifam com você. E aí, na hora que ele foi colocar um aparelhinho lá, ele ia colocar e ia aparecer na TV, né? Pra ele ver, pra eu ver, tudo ver. Na hora que ele colocou, a TV começou... Pifou a TV. E aí, ele, ai, não vai dar pra usar esse aqui, então. Acho que deu uma interferência. Eu falei, a interferência sou eu, é que eu tô aqui. Por isso não falei, né? Só pensei. Aí ele falou, ah, então vamos ter que trocar. Aí nisso, o assistente dele falou assim, doutor, vai precisar da anestesia? Daí ele falou, não, não precisa não. Já fiquei meio assim, né? Como assim não precisa e tal? Aí ele falou, ah, me dá o outro instrumento, que esse aqui não tá dando e tal. Aí ela pegou o outro instrumento. Daí daqui a pouco ela falou de novo, doutor, vai precisar, e anestesia? Você quer que eu pegue anestesia? Aí ele falou, não, não precisa não. Aí eu fiquei pensando, meu, ela já ofereceu 2 vezes e ele não tá aceitando. Se ela tá oferecendo, você já fica pensando, né, minha coisa? É porque é algo muito comum fazer esse procedimento com anestesia. E ele falou, não, não precisa não. Na segunda vez ele falou assim, não precisa não, porque é bem pequeno, não vai doer. Eu falei, como você sabe? Como? Você é homem, você não sabe? E aí eu fiquei muito tensa por isso, sabe? Por essa questão aí de anestesia. Nossa, será mesmo? Será que ele não tá enganado? E por toda a situação em si, né? Da primeira vez já não deu certo, que a TV bifou. E aí, gente, ele colocou um aparelhinho lá e falou, ó, ele vai explicando bem certinho. Eu vou queimar o seu... A cauterização é queimar o pólipo. O seu pólipo é bem pequenininho, não vai doer, fica bem tranquila que vai dar tudo certo. Tranquila, a gente não consegue ficar tranquila. Fiquei muito tensa. E aí ele queimou. Saiu uma fumaça de dentro de mim e um cheiro de queimado. E foi isso. Não senti absolutamente nada. Aí eu respirei aliviada. Mas nesse tempo todo, nesse intervalo assim que durou, acho que nem 1 minuto, sabe disso? Ai, anestesia, não precisa. Ai, anestesia. E ai, não deu certo, não sei o quê. Eu fiquei muito tensa, pensando que ia doer sim e tal, mas não doeu realmente, ufa. Então, o que eu quero dizer pra vocês? Cada caso é um caso. O meu pólipo era no colo do útero, então não era lá dentro, era no colo. Então é um caso mais simples, algo que dá pra fazer no consultório e que nem precisou de anestesia por ser pequenininho. Mas tem casos que o médico vai fazer no consultório com anestesia, como a assistente ficou perguntando, né? Então tem casos que ele faz com anestesia. E tem casos também que o pólipo é maior, que é dentro do útero, que é um caso um pouquinho mais complicado, que ele pode fazer esse procedimento no hospital e com anestesia. Mas o que eu quero dizer pra você que vai passar por esse procedimento, às vezes chegou aqui nesse vídeo tentando saber, né, se dói, se não dói. Fique tranquila, porque se for sem anestesia, porque é muito pequeno e não vai doer, como foi no meu caso, e se for com anestesia, você também não vai sentir nada, porque você vai estar anestesiada. Então, assim, tem essa tensão do momento, pra vocês terem ideia. 2 dias depois, eu comecei a sentir uma dor na virilha. Eu fiquei pensando assim, meu Deus, que dor na virilha, eu não fui pra academia, por que minha virilha tá doendo assim? Sabe, tipo, dor no músculo mesmo. E aí eu lembrei, gente, foi porque eu fiquei muito tensa, então sabe quando você, tipo, contrai o músculo assim de ficar tensa? E eu fiquei com dor 2 dias depois, com dor na virilha, olha só como que é a nossa cabeça, né? Então, se você vai passar por isso, fique tranquilo, fique calma, é um procedimento simples e vai dar tudo certo. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Conta aí pra mim a tua experiência, você já fez cauterização? Como foi com você? Foi tranquilo também?
porque vem muitas meninas aqui pesquisar sobre o assunto, né, que vão passar por isso. Então vamos compartilhar nossas experiências aqui nos comentários também. E se você tem alguma dúvida, quer me contar alguma coisa, tá tentando engravidar, teve algum problema, quer compartilhar, quer desabafar, manda uma mensagem pra mim lá no Instagram, que eu sempre respondo todos os directs, tá bom? Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!